Olá meninas, tudo bem? Sejam bem-vindas ao meu canal, Janaína Gonçalves, moça bonita. Kids, tá? Pra você que não me segue, tá? Já pode começar a seguir, aperta aqui ó, pra me seguir, ativa o sininho para receber todas as notificações. Outra coisa que tá acontecendo com o YouTube é o seguinte, tá? O YouTube. É, se você não comentar, se você não deixar o seu like, ele vai entender que você não gosta dos meus vídeos, tá? Então você não vai ser notificada. Então eu peço pra vocês, encarecidamente, que vá lá e deixe o seu joinha ou fala um oi, qualquer coisa assim, tá? E quando der eu respondo porque são muitas mensagens e eu não tenho só isso aqui como uma rede social, tá? Hoje eu quero estar tá mostrando para vocês esse lacinho aqui, gente. Eu já fiz ele já tem tempo tá mas eu quero voltar com ele porque é um laço fácil de fazer e ele fica muito mimoso lembrando que nessa quarentena tá tem muita mulher grávida tá por aí então a gente começa a investir em lacinhos recém-nascidos ou não você que escolhe tá no meu caso eu fiz esses três tá fiz também no bico de pato eu vou mostrar para vocês uma coisa eu fiz no bico de pato também porém eu botei esse spike, eu não fechei, tá vendo? Eu deixei essa parte aqui, porque quando chegar o meu bico de quatro e meio, eu vou estar tá colocando nele, tá? E assim, se você também quiser não colocar e deixar guardadinho numa caixinha, tá bom? É, você também pode, porque de repente vocês ficam com medo de, do bico enferrujar e vai lá e tem que trocar tudo de novo. Então, pode também ser feito isso, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Gostando, já deixe o seu like, tá? Que o vídeo é legal, é babado. É babado. <laughs> Vamos estar tá precisando. Ai, ah, depois eu lembro do nome desse laço, tá? É quatro pedaços, de 16 centímetros, fita de gorgurão, número 38,5, que é equivalente ao número 9. Ela ah, lá, começou, começou. Tá vendo, tava tudo na paz. Pro Spike é opcional, tá? Trinta centímetros de spike, lembrando, gente, você usa o spike se você quiser, tá? Se você não quiser, não precisa usar, tá bom? Vamos estar tá precisando também de alfinete, ah, pelo amor de Deus, gato, eu, hein? Ó, eu venho aqui, vou, vou fazer na mesa pra vocês terem uma noção, tá? Mas eu faço, normalmente eu faço assim, ó, eu faço aqui na mão, ó, eu boto as, as duas juntas, né? E faço isso aqui, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês na mão. Lembrando que tem que selar as pontas. Calma aí. Eu sempre esqueço alguma coisa, né, filho? Só não esqueça a cabeça que tá pendurada, tá? Para você que tá começando agora, lembre-se que é um laço super simples. Não é difícil de fazer, sendo que eu esqueço o nome dessa meleca, tá? Você vai fazer essa casinha aqui, ó. Essa casinha. Deixa ela direitinho. Tá vendo? Tem que ficar pontinha com pontinha, tá? Você vai puxar ela aqui, ó. Segura bem. Pega o teu cabeça de vidro. Ó, botei um aqui. Direito outro lado, sempre segurando, né? Faça isso aqui também, tá vendo? Ele fica bem retinho. Eu vou mostrar a traseira. Eu vou levantar e mostrar a bunda. <laughs> Mentira, é a traseira da peça, tá? Não vou fazer isso, não, gente. Não vai ter vários dislikes. Tudo mole. <laughs> Ele fica assim aqui atrás, tá? Então, vamos fazer mais um. Agora eu vou fazer da maneira que eu, que eu costumo fazer, tá bom? Eu junto aqui. E assim, vai que você se identifica, né? Ó. Faço isso aqui, deixo bem juntinho. Ó, pego esta ponta, jogo aqui em cima. Cabeça de vidro nele. Se sair torto, cabeça de, a, a, o alfinete, não tem problema, não, tá, gente? Depois a gente conserta. Ó, vejo se tá bem, rente, Gente, sei lá, isso aqui é uma fofura tá para vocês aí que estão tudo na quarentena tudo grávida tá pode me chamar que eu vou tá bom o restante esses dois aqui eu vou fazer em off porque é o mesmo processo pronto meninas temos quatro pecinhas tá e agora a gente vai ter que tá unindo as duas tá bom tá vendo essa parte aqui de trás ela vai ficar assim tá e o mesmo processo daqui também. O bico vai vir aqui pra baixo pra acompanhar, ó. Aqui, ó. Você vai botar um por cima do outro. Um por cima do outro. Igual a gafanhoto, né? A gente dá uma olhada pra ver se tu tá tudo ok. A gente tira um, um alfinete. E faz isso aqui, ó. Vem com esse aqui também. Tira o alfinete. E faz isso aqui também. Esses lacinhos são foférrimos, lindos, tá? Mesmo processo, tá, gente? Vamos lá: biquinho para baixo, biquinho para baixo. Olha, na verdade, esse, esse, esse laço aqui eu posso falar porque ele é para iniciante, porque ele não tem grau de dificuldade, não, tá? É só saber fazer a dobradura. Ó, bota aqui, logicamente que já me deu uma furada. Tiro aqui, ó, o alfinete, né? A gente não pode esquecer. Pronto. Aqui está. Agora, vamos começar o processo do laço, tá? Eu venho com essa parte aqui, ó, E vou dobrá-la, ó. Vou fazer isso aqui. E venho com essa, né? Ponho por cima. Ó, ela vai ficar assim, tá? Agora, a parte de trás, gente, eu gosto de fazer isso aqui. Da, seguro bem, né? Dou aquela viradinha aqui básica, tá? E vou jogar essa parte pra cá. Ó, jogo pra cá, seguro, tá? Lembrando que eles têm que ficar bem rentezinho, tá bom? E faço o mesmo processo com essa. Se não chegar até o final, não tem problema, tá? Agora, essa parte aqui é a parte da frente. Eu vou virá-la, assim, vou virá-la aqui, é a parte da frente pra mim. Porque fica melhor pra eu, pra eu poder costurar. Arranco todos os alfinetes, né? Vocês têm que prestar atenção bem, se vai pegar tudo aqui, ó. Vamos lá. Um... E os pontos são pequenos, tá? Dois. Ó, vamos pegar aqui, ó. Três. Pegou aqui uma parte do biquinho. Três. Ah, começou. Eu, hein? Ah, fala sério, linha. Qual foi? Tá querendo sacanear uma hora dessa? Ah, não, gente, nem marido eu tenho essa mulher que ficar embolando, calma aí, vamos resolver esse bagulho, ó. Ah, não, vou ter que dar uma pausa aqui pra soltar. Pera aí, consegui. Vamos lá, três aí, eu pego aqui também, ó. Aqui ó, três. Quatro, quatro, em direita aqui, cinco, cinco e seis, lembrando que estamos dando seis pontinhos, tá? E nada de arrumação agora não agora você vai pegar e vai puxar bem às vezes a linha de pipa até arrebenta. Tu acredita? Então, vamos puxar bem ele, vou puxar bastante para deixar ele bem, bem juntinho, aqui assim, Ó, e vou dar o meu, meu arremate super básico, super simples. Que os outros fica até doido comigo, né? Já não é essa meleca nunca de metiseira. Já é essa meleca não arrebenta, não, não solta. Solta o quê, filha? Solta o preso, sangue bom. <laughs> então, ó, aqui ela já vai dar um formato de uma rosinha, tá? Vai dar um formato de uma rosinha. E o mesmo processo a gente vai fazer com a outra, tá? Eu quero mostrar passo a passo pra vocês para não ter erro, tá bom? Mesmo processo, tá vendo? Ó? Bico para baixo. Esse bico aqui deu deu uma entortada. Pera aí, gente. Deixa eu só coisar aqui. Ó. Pronto. Vamos lá. Virou. E virou. Tudo viradinho. Ó, dá uma amassadinha aqui na frente. Deixa eu ver. Tá tudo certo. Essa parte eu gosto de virar, tá? E jogo, tanto faz, gente, começar por um lado ou começar pelo outro, tá? Ó, na hora, às vezes ela dá uma escorregadinha. Aqui, ó. Essa é a parte, parte da frente, eu só vou virar ela aqui, tá vendo que uma ponta tá lá em cima, mas aí eu vou dar um jeito. Vamos lá na base da costura. Hum, tem que pegar tudo, hein? Ó, tô vendo que aqui, ó, essa parte aqui, não, ela não tá lá em cima, ó, eu tento puxar ela um pouquinho, puxar um pouquinho pra não dar problema, tá? Acontece, nada é perfeito, amor, só Deus mesmo, tá? Vamos lá. aquela ponta três olha lá que isso não vai fazer isso comigo não pera aí eu em três aqui ó tá vendo essa ponta já deu uma saída daqui mas eu venho aqui encaixo três quatro quatro cinco 5, 6 peguei tudo, peguei, tá? O importante, gente, é pegar tudo. Pega tudo mesmo, amiga. Vai pegando tudo que você quiser, tá? Pega, pega mesmo. Só não pode pegar o marido dos outros. Tá, porque do resto pega tudo. Pronto, agora a gente vem aqui. Vamos puxar também até a gente conseguir unir, né? Uma parte com a outra, né? Eu gosto de trabalhar com linha de pego por causa disso, porque ela deixa bem, bem juntinha. Pronto, segura aqui apertando bastante, tá? E do meu arremate louco. Um, dois. Gente, eu espero que vocês consigam fazer esse laço, tá? Porque é um laço super simples de estar tá fazendo. É um laço que eu vou dizer de grau de dificuldade, amiga. Não tem, né? Vamos lá, de 10 a 3, para você que tá começando agora, 3. <laughs> tá? Agora a gente vai fazer o quê? Só dar uma arrumaçãozinha, porque depois a gente vai arrumar mais. Vamos abrir aqui, ó. E, e detalhe, tá? Taca a spray de cabelo também. Gente, eu tô, eu tô adorando falar, porque eu tô na quarentena. Eu quase não tô vendo ninguém, né? Então, quando eu encontro com vocês aqui na internet. Entendeu? Dana falar que nem uma maritaca. Maritaca fala? Nem sei. Aqui eu meto o dedo mesmo. Olha como é que elas ficam já bonitinhas, formosas. Tá, agora vamos pegar os 30 centímetros. Se você quiser usar, tá? Não é obrigatório. Eu dei o um nó de então. O meu spike eu faço ele no olhômetro, então. Eu faço o seguinte: eu dou uma cruzada nele. Presta atenção nas duas pontas. A ponta aqui tá muito bicuda. Então, eu tenho que chegar essa mais pra cá. Ó, isso aqui, gente, são anos e anos de spike, meu Deus do céu. Chega mais pra cá, isso, ó. Segura aqui. Vou costurar o meio. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10 11 12 12 esse aqui é o famosinho catavento, né? Que a gente chama de. de não é de spike, não né? catavento mesmo. Catavento simples. Eu que tenho mania, às vezes, de trocar tudo, né? Eu vou trocando tudo. Eu chamo de spike, chamo de catavento, mas assim a base, na verdade, você pode estar escolhendo o que você quiser, tá? Olha aqui, ó. Muito simples, muito fácil de ser feito. Agora a gente vai pegar a cola quente, lembrando que eu tô trabalhando com a pistola de 20, tá? Potência de 20, porém o bastão é amarelado. E vou colar aqui e esperar secar. Esperei secar. Agora eu venho com a minha pistolinha aqui. Não vou chamar ela de excelente não, que ela é boa pra caramba, tá? Boto aqui, seguro, né? aperto aqui pra colar bem. Bom, hoje eu vou estar tá trabalhando com a meia de seda, óbvio, né? Porque eu já fiz uma porrada aqui no spike. Então, quer dizer, eu vou trabalhar no, no spike. Eu já fiz uma porrada aqui no, no treco, no bico de pato. Eu tiro 11 centímetros aproximadamente de meia de seda, tá? Essa marca aqui é a meia oriental, que eu gosto muito. Do ar que é esticada, ela não fica tão grossa, também não fica tão fina. Pronto, lá vai eu ter que procurar minha fita de 10 milímetros. Vem aqui, ó. Faço isso. Deixa eu ver, vou botar certinho, ó. E faço aqui também. Espero secar. Achei 10 milímetros. Ó, cola quente. bota aqui atrás. Lembrando se você tiver etiqueta melhor ainda, né? Olha que laço fofo, gente. Mas engraçado, eu prefiro ele sem esse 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 treco em cima, tá? A não ser que seja para uma criança maiorzinha. recém-nascido eu prefiro só fazer a florzinha. Deixa eu puxar bastante. Para prender bem. Eu dou sempre duas voltas, tá? Pra não correr o risco de soltar. Vocês podem estar tá usando a, a imaginação de vocês, a criatividade, tá? E podem estar tá colocando pingente. Ai, um montão de coisa em cima que eu tenho pena de gastar. Bom, esse acabamento aqui, tá? Eu gosto de botar a, a minha, minha etiqueta, óbvio. Mas não acabou por aí, não. Tá, a gente vem aqui, ó, corta aqui, essa tesoura já não tá muito boa, já foi o flor do campo, agora tá virando a do breje. Ó, então tem que ter com o maior cuidado na hora de pegar e tá, tá cortando, que ela tá dando uns, uns trecos, ó bem rentezinho, né? Tentando ter cuidado para não deixar a peça preta. Pronto, ele tá quase pronto. não por que, que ele está quase pronto, né? Porque, ai, desculpa, eu vou usar meu spray de cabelo, tá? Para ajudar ele a dar aquela encorpada e ficar bonito, né, gente? É questão de arrumação também, né? Né, né, né. É tudo né. Aqui, ó, vem aqui, meto os dois dedos aqui pra ele abrir. Gente, olha, eu fazendo assim para mostrar pra vocês, demora um pouquinho, tá? Mas na hora que vocês forem realmente fazer o laço, vocês vão ver que ele é rápido, tá? Quando ainda mais quando vocês pegarem a prática, deu aí a é mais rápida ainda. Deixa eu só desembolar aqui atrás. Bom, então, ele fica assim. Olha, deixa eu pegar alguma coisa para botar em cima. Por exemplo, se eu quiser botar um pingentezinho desse aqui, gente, olha isso. Como é que ele fica bonitinho. Tem outros também, tá? Olha isso. Como é que ele fica fofo. Chuva de pérolas, chuva de preguiçoso. É, chuva de preguiçoso que eu tenho no meu canal. Entendeu? Gente, fica uma gracinha. Fica lindo tá? Esqueci o nome dele, vou procurar aqui quando eu, o vídeo que eu fiz, aí eu vou botar novamente, tá? Porém, eu vou botar a Jana Ana Gonçalves, moça bonita aqui espero que vocês tenham gostado. Eu, particularmente, para criança, para recém-nascido, entendeu? Se a mãe gostar de uma coisa grande e grossa, temos isso aqui. Se a mãe gostar de uma coisa fina e pequena, nós também temos esse aqui, tá? E... Qualquer coisa, vocês podem também tá fazendo bico de pato. Janaína, por quanto você venderia um laço desses, Janaína? Ah, gente, não sei. Eu acho que esse aqui, por exemplo, eu venderia a 12 reais, tá? Por causa do spike. Lembrando, meninas, que aqui nós gastamos 94 centímetros de fita. Não chegou nem a um metro, tá? E esse aqui eu venderia a 10 reais, tá? Gente, é mais pelo trabalho mesmo, não é nem pela quantidade de fita que eu gastei aqui, não. Eu venderei a mais pelo trabalho, tá? Porque aqui, ó, nesse aqui nós gastamos 4 vezes 16 centímetros, tá? Deu 64 centímetros. Aí você bota bico de pato, 20 centímetros, bota cola, entendeu? Bota a luz, bota não sei o que. Então, quer dizer, você pode estar tá vendendo a 10 reais esse aqui sem erro, tá? E 12 reais esse aqui que a gente gasta 94, se eu não me engano, tá bom? Então, é mais uma dica pra vocês. Espero que vocês tenham gostado gostando, deixa o seu like, compartilha pras amigas. Compartilha para todo mundo aí, amiga. Compartilha mesmo. Vamos botar essa mulherada para trabalhar, entendeu? Quarentena não acabou não, tá? Agora eu vou juntar tudinho e vou botar nas minhas super hiper mega caixas, entendeu? Transparentes que eu tô louca. Tá bom? Um grande beijo e eu vou estar tá mostrando também para vocês a arrumação, entendeu? É, dos meus laços na caixa, eu vou botar e depois eu pego e mostro para vocês. Um grande beijo, obrigada fica com Deus tá e até outro dia.